What? Tube X Game Let's Play. Vocês não aguentam tudo que eu vivi. Imagina que eu vi, mas só vê que tudo de coisa sabe que tá aqui. É melhor que se revoltar. Contar o estado de cruz, quer passar na mídia como se vai se ferrar desse sistema de safado. Na porta pro meu lado, fica se foda, sai do chão e solta os pra refugiar nos bota de meiota. Bota as portas pra as casinhas do mar. Na zona do tá o é fugar nos bota e volta pra casinha do mar. Na cachoeira Santa Cruz que bota é a zona leste. Então separa a Campina Grande. Bota a cara aqui, você não aguenta.